O professor Antônio José de Almeida Meirelles tomou posse como diretor da Faculdade de Engenharia de Alimentos da Unicamp para o quadriênio de 2014 a 2018, em cerimônia no dia 6 de outubro. A solenidade foi aberta ao público e reuniu autoridades do Instituto e da Universidade para prestigiar a entrega da diretoria. A FEA é uma faculdade que tem uma força grande, né? Tanto em termos de graduação como de pós-graduação. Foi a primeira faculdade de engenharia de alimentos no Brasil, então tem uma influência grande no ensino de engenharia de alimentos no Brasil. Essa última gestão manteve essa força. A gente tem uma força grande também na pós-graduação. Temos 4 programas de pós, 2 de nível máximo na CAPES, outro de nível 6, 1 entre os melhores também. Então, é uma unidade que já tem essa força bem constituída. O que a gente quer é avançar em alguns tópicos específicos, principalmente na integração das várias áreas da engenharia de alimentos, tanto em termos de graduação como de pós-graduação. O professor Antônio José tem uma larga experiência, estava como coordenador de pós-graduação até o momento, tem uma visão de engenharia de alimentos enorme, não só da FEA, como da engenharia de alimentos no Brasil e no mundo como um todo. É um excelente pesquisador, um professor de carreira brilhante na Faculdade de Engenharia de Alimentos. Reúne, portanto, todas as condições, juntamente com o diretor associado, de fazer uma grande gestão na Faculdade de Engenharia de Alimentos. O professor Vivaldo Silveira, que deixou o cargo, fez um balanço da gestão nos últimos 4 anos. A infraestrutura colocada, quanto às redes elétricas, hidráulicas, e deixar praticamente a infraestrutura pronta, vai dar a liberdade para o professor que vier agora, o professor Antônio José, dar um andamento mais acadêmico e progressista.